feriado de finados, dia de paz, de tranquilidade, de lembranças, mas também de transtorno. Quem precisou trafegar pela BR-116, trecho da Serra do Mutum, neste sábado, enfrentou dificuldades. Olha o estado deste veículo, um Vectra Chevrolet, que acabou incendiado após colidir com a carreta. Com o impacto da colisão, o veículo pegou fogo. Dois ocupantes que estavam no carro foram socorridos com ferimentos ao Hospital Geral Prado Valadares. Prepostos da concessionária Via Bahia foram acionados para debelar as chamas, mas o carro já estava destruído e colidiu com esta carreta na cor verde. Felizmente, o motorista não sofreu ferimentos e o acidente provocou um longo congestionamento, gerando extremas dificuldades para motoristas de veículos pesados, veículos de passeio, feriado, muita gente se deslocando para outras regiões e jamais imaginava que fosse enfrentar mais um dia de problemas na famosa Serra do Mutum, que a cada dia revela a necessidade de melhorias nesse trecho entre os municípios de Jaguaraquara e Jequié, no sudoeste baiano. É um trecho que exige dos usuários atenção redobrada. Se no local a carreta será removida por um guincho da Via Bahia, o trânsito durante um longo período funcionou no sistema pare e siga. O veículo incendiado está sendo removido para o pátio da Via Bahia. Polícia Rodoviária Federal esteve também no local registrando mais um acidente na BR-116.